Entre nuvens, raios e trovões surgem as tempestades. São elas que alimentam os 4 elementos: água, fogo, terra e ar. Não importam quão temível elas sejam, elas representam a força da natureza que, ao cumprir sua sentença, traz a paz e a calmaria. Isso acontece dentro de nós também. Por mais assustadoras que sejam as turbulências da vida, tudo termina, se acalma, recomeça e a paz traz uma importante reflexão. Tudo muda, passa e se renova por alguma razão. Enfim, podemos entender, aceitar ou não toda essa transformação. E aí, qual vai ser a sua decisão?